Salve galera, beleza? Lord Brian de volta com Transport Fever. Estamos aqui em frente à fábrica que a gente fez aquela mega estrutura, aquela mega conexão, fazendo com que ela comece a produzir. E ela já está começando a operar. Olha aí, o produto da fábrica já está sendo feito com esse íconezinho aqui. Os trens já estão indo e vindo trazendo o material que essa fábrica precisa. E o que a gente vai fazer hoje é linkar agora a fábrica com as cidades para que os produtos da fábrica cheguem às cidades. Por enquanto ela só vende para São Paulo via caminhão e Belo Horizonte, que também é logo ali do lado, via caminhão. O trajeto é por aqui, eles descem, passam por baixo, os caminhões saem aqui e aí pegam as estradas. Esses dois aqui vão para Belo Horizonte, eles são branco. São caminhões que vão levar o produto lá para Belo Horizonte. E os de São Paulo são esses, com a cabine preta. Também está chegando aí, ó. Vamos ver essa manobra. Vai descer aqui, vai passar por debaixo dessa área. Eu fiz esse mergulhão aqui porque eu vou fazer os trilhos de trem avançarem para distribuir para as cidades por trem. Então, com isso, a estrada já não atrapalha os trilhos do trem, ela já passa aqui por baixo e sai aqui, atrapalha só um pouquinho esses dois. Lá vem um caminhão vindo. Então hoje, primeiro eu vou levar para Brasília essa fábrica, já que Brasília não é muito longe, Brasília tá aqui. A parte comercial de Brasília é essa daqui, ó, em azul, e é essa que precisa desse tipo de produto. Então vamos botar aqui uma estação de trem de carga em Brasília. Ruim de Brasília é que o terreno aqui ficou muito íngreme, o que não tem nada a ver com Brasília. Brasília é uma cidade totalmente plana e isso ficou mal feito aqui, ficou muito íngreme Brasília. Não corresponde com a realidade, né? Bem, vou botar então aqui essa estação. Vou botar aqui assim. Tá aqui a estação de trem de Brasília. Pô, ficou bem esquisito, não detestei esse terreno íngreme. Vamos deletar ela, não gostei dela. Vamos ajeitar isso aqui tudinho. É um terreno muito ingrato mesmo, é muito ruim fazer qualquer coisa aqui. Acho que eu vou botar a estação é aqui mesmo, meio longe. E depois, via caminhão, a gente entrega onde é para entregar. Vamos lá, vamos botar aqui a estação de Brasília. Tá aqui, bem melhor. Bem melhor. Tá aqui. Vamos botar aí de quatro linhas. Vamos fazer logo a ligação via trem logo. Cadê a fábrica? Tá aqui a estação. Vou pegar essa linha aqui. Passou. Continuar. Aí ela vai cortar bem aqui assim. Opa, o trilho do trem não estava de alta velocidade. Depois vamos consertar logo isso. Pronto. Vamos continuar. Brasília agora é uma linha reta praticamente. Vamos lá fazer uma linha reta bem grande aqui. E aqui a gente dá uma ajustada de rota. E pronto, chegou em Brasília. Vou botar aqui a garagem de trem, vamos lá. Combina bastante. Vamos ver se vou conseguir fazer colar. Colou. Pronto, já está a garagem de trem. Agora falta a gente botar o terminal de carga e os caminhões que vão distribuir dentro de Brasília. Vamos lá rapidinho. Vou botar o terminal de tamanho maior
para dar chance da cidade crescer mais depois. Tá aqui o terminal. A área que a gente tem que entregar é essa azulada. Vamos botar um terminal para cá também. Deixa eu ver, terminal de carga. Menorzinho. O problema dos terminais de carga é que eles não pegam áreas muito grandes. Diferente do ponto de ônibus, que pega uma área muito maior, ó. Então acho que eu vou botar um ponto mesmo de ônibus. Ponto que vai botar a entrega. Vocês veem que pega toda a área. Apesar de não ser muito correto, é mais um bug isso, mas é muito mais proveitoso. Então tá aqui o ponto. Vamos comprar então os caminhões de Brasília, caminhões amarelos, porque é a cor que a gente escolheu aí para a cidade. A garagem tá bem aqui. Vamos comprar aqui caminhões amarelos. Não precisa ser dos gigantes. Esse aqui já dá bem pro gasto. E ele leva o produto. Tá aqui o... Cadê o produto? Tá aqui. Goods. Tá aqui. Vamos escolher amarelo. Cor de Brasília. Vamos comprar aí uns 4, tá bom. Vamos fechar aqui. Não tá fechando. Fechou. Fechou. Vamos selecionar a linha. Amarela. Vamos lá. Truck. Brasília. Fábrica. Pronto. E aí a gente linka aí o terminal de carga de Brasília com aquele pontozinho que a gente colocou bem aqui. Vamos ver esses caminhões saindo. Aqui eles, bonitos, hein? Gostei muito do caminhão. Olha os ônibus de Brasília também, tudo amarelinho. Cidade íngreme, cara, ficou muito ruim isso. Olha os caminhões indo lá, os ônibus voltando. E agora eles já vão começar a passar aqui. A gente tem que agora comprar o trem. Vamos lá, comprar o trem. Comprar trem é sempre uma parte bem legal. Vou comprar esse aqui que já é amarelo, já vem amarelo de fábrica. Comprei ele. Vamos pegar aí vagão de carga. Qual vagão será que leva esse tipo de produto? Esse aqui leva. Esse também, todos esses levam. Vamos ver se eles pegam cor. Vou pegar esse aqui, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha aí, novo, acho que bonde ficou pronto. Vamos fazer a nova linha aqui, amarela. Vamos lá. Trem, Brasília, fábrica. Pronto. Agora é só a gente linkar lá na estação da fábrica e de volta aqui na estação de carga de Brasília. Tá feito, vamos ver esse trem saindo. Vem ele. Ficou legal. Gostei. O comprimento dele ficou bem comprido, hein? E não para de sair vagão, olha isso. Bem grande. E lá vai ele. Vamos um pouquinho aqui com ele. É uma parte legal do nosso jogo é essa. De viajar junto com a locomotiva. Cortou aqui uma estradinha de terra. E aí ele vai pegar o produto lá na fábrica. Agora vamos ver aonde mais a gente pode levar esses produtos que a fábrica já começou a produzir. Olha aqui, começa a aparecer caixotes. A fábrica já está começando, ó. Chegou trem aqui já trazendo plástico.
Mais plástico chegou na fábrica. Pouquinho, pouca quantidade ainda. Talvez a gente tenha que aumentar aí a quantidade de vagão aí de alguns trens. A fábrica ainda não está produzindo muito, mas já está em 42 de 100. Ó. Quase metade da capacidade dela atual já está sendo produzida. E agora a gente tem que levar produto para outras cidades. Já temos São Paulo. De repente, levamos para Curitiba e Porto Alegre, que também estão próximos. E a estação de carga de Curitiba já existe, inclusive. É o que a gente vai fazer. Vou fazer pegar essa pista aqui do meio. Vai ser isso mesmo. Vamos fazer pegar essa pista do meio. Cadê a estação? Ela tá lá. Vamos fazer essa linkagem aqui. Pista do meio, eu vou fazer ela descer. Vai descer o máximo que der. Aqui ela vai fazer uma curva. Pronto, é isso mesmo que eu queria. Deu tempo da pista e aí ela já começa a subir com tudo. Aí não pode. Pronto, tô aqui. Não pode também. Caramba, ela tá esbarrando ali no trilho de trem. Por que será? Que louco. Não deu certo. Ela não está conseguindo passar por baixo do trilho do trem. Do outro trilho. Então vamos continuar descendo mais ainda. Realmente. Ah, agora passou. Passou. Agora a gente já faz ela começar a subir. Com tudo, sobe com tudo. Aqui ela já sai debaixo da terra. Ficou um formato meio doido, meio antifuncional ali. Mas é porque a gente já realmente está ali com muitos trilhos de trem, muita pista. Está começando a ficar muito doido. E aqui a gente faz uma retona. Cadê a fábrica? Tá bem ali. Vamos seguir. Passou por baixo da terra. É, tem que subir com urgência, hein? Eu vou ter que até ganhar tempo, porque aqui é um terreno que tá muito mais alto. Então, aí, agora sim, conseguiu subir, chegou na altura certa. Já dá até para dar uma amenizada. E agora a gente vai emendar lá, vamos lá. Boto aqui. É, mas aqui já pintou problema de novo, hein? Ali o terreno é mais alto ainda, então eu acho que a gente vai ter que dar mais volta até chegar lá na altura certa. Porque trilho de trem não consegue ficar muito íngreme, ele não consegue subir rápido. É uma subida bem lenta, senão o trem não consegue. Então a gente está tendo probleminhas aqui. Por isso que a gente está tendo que fazer várias idas e vindas, várias voltas. Até o trem chegar na altura certa. Até aqui deu. Até agora a gente conseguiu. É por isso que quando a gente vê trilho de trem em serra, em montanha, tem aquele bando de curva, né? Ele precisa daquele tempo para ele poder chegar no destino dele. Então tá aqui. Conectamos. Tá aqui o trilho que
faz a viagem para Curitiba e realmente faz um monte de idas e vindas já, e sai aqui uma loucura. Mas é legal, ficou legal. Vamos até botar uma decoração aqui nessa curvinha, que é uma curvinha bem bacana. Vamos botar tipo uma igreja, uma construção antiga, como se fosse uma ruína. Uma casa assim. Botar isso aqui também. A gente pode botar uns animaizinhos também aqui. Opa. Botar umas vacas. E um cavalo. Bota um cavalo aqui assim no rancho. E pronto, ficou bem bacana, olha aí. Já fica com uma carinha legal. Essa curva que o trem faz. E agora a gente tem que comprar o trem. Vamos botar aqui uma garagem, mais uma. Nossa, como tem garagem. Deixa eu ver um lugar assim que não dê muito problema. Aqui, por exemplo. Eita, errei feio aqui. Nossa, não pegou nada. Ah, não acredito. De novo. Só pode ser brincadeira. Agora foi. Agora foi certinho. Beleza. Vamos comprar aqui o trem que vai para Curitiba. Vamos ver qual é a cor de Curitiba, que eu nem lembro. Qual cor a gente escolheu para Curitiba. É um verde bem clarinho, olha lá. Vamos lá, verde claro. Comprar o trem. Vamos botar esse aqui que é verde, combina. E já vem na cor padrão já. Comprado. O vagão. A gente já sabe qual é. Os vagões estão aqui. Vou botar esse vagão aqui, só que no verde de Curitiba, que é esse aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos selecionar a linha. Trem Curitiba Fábrica. Ok. Agora é só linkar. Cadê a estação de carga de Curitiba? Tá aqui. E volta pra cá. E tá pronto. Vamos ver esse trem saindo. Lá vem ele. Bom que aquela decoração que a gente fez é logo ali. A gente já vê logo. Vamos junto com ele. Ó. Olha aí. Gostei do vagão. Ficou bonito. Tá aí o trem que vai levar esse produto da fábrica para Curitiba. Pronto, acelerou. Olha aí, as vaquinhas. Bem legal, hein? E aqui ele se manda, vai embora no túnel. E pronto. Para finalizar, a gente só tem que ver onde que fica essa parte comercial de Curitiba. É aqui. Os caminhões já vêm para cá. Eles já trazem alimento para cá. Então, se eles já trazem alimento, eles vão trazer já o produto da fábrica, o mesmo caminhão. Tá aqui, ó. Então, não temos que mexer mais em nada. Esses caminhões já vão fazer esse serviço. E é assim que terminamos o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixem o like aí, se inscrevam no canal, ative o sininho. E nos vemos no próximo episódio. Grande abraço, valeu galera. Fui.